Spreaking Angles. What are you saying? We are making videos. A jeep? A car? Yeah. Making videos. Yeah, making videos. Okay. For YouTube. Okay, merci, eh? Ah, bye. Okay. Bye. Have a good day. Vamos ir atrás delas, se quiseres. Mete o carro por aí. Já tá. Tá preso. A mais no... a mais velhota não, mas a mais novinha é o milho. Bora, queres ir lá ver se elas fazem um biquito à gente? Estou a ouvir elas não estão muito longe. Até se deixaste de estar aqui, se calhar elas já vêm aí.